Sejam mais do que bem-vindos, mês mais do que especial para Balneário Camboriú. Nosso aniversário, mais um aniversário dessa terra maravilhosa, onde a gente traz todos os meses as nossas personalidades de Balneário Camboriú para falar um pouquinho para a gente do segredinho do sucesso deles dentro do contexto de sucesso da cidade também. E ele é o meu preferido, eu sempre digo... Eu me recuso a gravar esse especial sem a presença dele. Nosso queridíssimo doutor Túlio Valcanaia. Seja bem-vindo, doutor. Que saudade. Sei que tem muitas novidades chegando por aí. Sim. Marinês, a gente não pode ficar muito tempo longe, porque dá uma saudade, porque nós já temos uma trajetória muito longa, de muito sucesso, né? E eu vou aproveitar o teu gancho. Sucesso em Balneário Camboriú. É quase que uma redundância, porque Balneário Camboriú traz o sucesso, né? Não sei, pode perguntar para qualquer telespectador teu. Você conhece uma cidade melhor que Balneário Camboriú para viver? Eu desconheço. A gente começou no segmento da odontologia e a gente está expandindo agora todas as pós para os profissionais de saúde de modo geral. Então, já estamos com pós em biomedicina, pós em medicina, pós no direito ligado à saúde. Vamos lançar agora uma pós muito interessante, porque hoje os profissionais de saúde, eles estão um pouco atemorizados com toda essa demanda, né? E, às vezes, é um descontentamento de um paciente que chega até a questões legais. Então, o profissional tem que estar preparado para se prevenir disso, para saber como conduzir um tratamento com o paciente, porque, infelizmente, Marinês, os nossos telespectadores vão entender isso. Nada é 100%. Na área da saúde, você vem, você faz todo um tratamento dentro da mais moderna técnica, com cuidado, e, eventualmente, alguma coisa pode acontecer. Então, esse entendimento entre profissionais e saúde, que já vem regidos há algum tempo pelas normas criadas dentro daquilo que a gente chama de bioética, ou seja, o comportamento adequado na área da biologia, na área da medicina, esse comportamento é de ambas as partes, né? Do profissional que se esmera ao máximo e do paciente que tem que entender que muito do que acontece vem também da resposta do paciente. Hoje, há uma integração na área da saúde e do direito para isso também. E é interessante que os próprios pacientes entendam os seus direitos, eles têm, claro, têm direitos, mas o profissional também entenda que ele tem que se prevenir contra aquilo que a gente chama de interocorrência, uma coisa que ocorreu indesejável, né? Então, o Orbe está atendendo essas demandas, estamos tentando trazer conhecimento, pessoas que têm muita expertise nessa área, isso tudo para beneficiar profissionais e população. Thank you.
A gente tem maior orgulho de dizer que a gente tem o Orbis também gerenciado, dirigido por você. É, na verdade, não sou eu, é toda uma equipe, né? Tem a equipe de gerenciamento, tem a equipe de professores, coordenadores. Claro que eu vou te dizer, e agora vamos puxar, como peixeiro que eu sou, nascido em Itajaí, vamos puxar a brasa para a nossa sardinha, todos escolhidos a dedo, né? Nós temos uma equipe de professores, coordenadores, que a gente traz muita satisfação ter profissionais desse calibre aqui. E isso acaba atraindo cada vez mais profissionais conceituados que querem, né, de alguma maneira, vir participar desse segmento de pós-graduação. Né? Pega o profissional que sai da graduação. Hoje, a massa crítica de graduação, de professores de graduação, já não é mais a mesma. Então, a formação, às vezes, é um pouco deficiente. Né? O profissional acaba procurando complementar isso na pós. E também, porque nessa nossa área, nada fica muito tempo igual. A evolução é constante. Então, a gente está num local fantástico. As pessoas, hoje, tem pós-graduação em todos os lados, mas muitas vezes eles unem o útil ao agradável. Eu vou fazer uma pós, por que não fazer numa cidade como essa? Gostaria muito do teu feedback, Túlio. Eu sei que você já acompanha a evolução de Balneário Camboriú há muito tempo. Como foi essa evolução de quando você conheceu o Balneário Camboriú e hoje você esperava chegar onde chegou o Balneário? Nem nos meus melhores sonhos, né? As pessoas falam, porque tem muito edifício, tem... Gente, é o progresso, né? Se as construtoras de Balneário Camboriú têm tecnologia para isso, aplaudam, né? Se nós temos aí políticos, vamos parabenizar os nossos dirigentes aqui, que têm a condição de estender a praia dessa maneira, coisa magnífica que ficou, né? De gestar essa cidade para ser uma cidade com acolhimento para pessoas que têm, para o pessoal da terceira idade, onde tem um trânsito muito educado, etc., nós temos que aplaudir. E eu digo assim, né, eu vou fazer uma referência toda especial a todos os políticos que passaram, não vou citar nomes, né, porque pode ferir algumas susceptibilidades, mas cada um sabe o papel que teve nisso aqui, de fazer isso aqui. Quando eu cheguei, Eu vim para cá, né, para Itajaí, Balneário. Balneário Camboriú era aquilo que a gente chamava de um balneário comum, bonito, né? Hoje é uma metrópole. Apesar do tamanho, você tem tudo que você quer em qualquer lugar do planeta. Você sai aqui em Balneário Camboriú, você tem de dia, tem de noite, tem comércio, tem praia, né? Gastronomia que é espetacular. Eu te digo, assim, nem nos meus melhores sonhos eu achei que seria recompensado, sem ter que investir nada, porque a gente simplesmente sempre morou por aqui, e viver numa cidade, vamos dizer assim, dessa categoria, isso é internacional. Para quem está em casa, Túlio, o que você deseja nesse aniversário de Balneário Camboriú? A gente deseja pro Orbis foguete básico, né? Porque foguete não tem ré, né, Túlio? E o que você deseja para Balneário? Para as pessoas continuem usufruindo dessa cidade maravilhosa, né? Eu acho muito interessante, a gente tem que aprender a olhar com as coisas com o olho do turista. Se você chega em Miami, você fala, ai, que praia, isso aqui melhor, né? Pisa na areia de Miami, que aquilo é um areião grosso, né? Aqui você tem uma areia fina, pessoas educadas, caminhando, segurança, né? Então é como se cada dia você acordasse, meu Deus do céu, morar numa cidade como essa, é isso que eu desejo para todos. Continue morando aqui, continue evoluindo dentro dessa cidade. Tem muito potencial aqui,
parabenizar a administração, o nosso prefeito, o nosso vice-prefeito, que nos deu a honra de uma visita na semana passada, agradecer penhoradamente e, assim, parabenizar todas as autoridades, todos os envolvidos nesse sucesso que é Balneário Camboriú.